Richard, nós vamos abrir o livro na página 40, tá? Essa é a página. Vai, Felipe, pode passar mais. Ó, 40. Vai, amiga. Isso, muito bem. Pode. Não tem problema, pode passar devagar, amigo. Vocês vão achar. Vocês são inteligentes, espertos. Isso. Muito bom. Ó, essa aqui. Eu achei. Eu vi uma coisa. Vitor, nós vamos fazer agora atividade no livro, tá? Na página 40. Então, vamos lá. Na página 40, a tia Tatá vai ler para vocês essa história que está aí. Então, vamos lá. Tá dando para ouvir, amigo? Sim, sim. Não, vamos lá. Tá bom. Então, vamos lá. Essa história se chama O Índio Itaú. Índio começa com que letra? I. I. E ó, Itaú começa com que letra? I. Muito bem. Então essa é a historinha do índio Itaú. Havia um índio que morava no Amazonas e seu nome era Itaú. Itaú significa pedra preta. O índiozinho era de uma família da tribo Ipurinã. Os índios possuem costumes e tradições diferentes que formam a sua cultura. Só um minutinho. Que formam a sua cultura. Mas essa família de indígenas e outra família de amigos frequentavam uma igreja que ficava em uma ilha. Maria Fernanda, estamos no livro na página 40. Já está lendo a historinha do índio Itaú. Ok? A família de indígenas e outra família de amigos frequentavam uma igreja. Que ficava em uma ilha. Lá na igreja... Ai. Lá na igreja, o pai do Itaú tocava violão. É igual meu pai. E Itaú, o triângulo. Outros tocavam vários instrumentos para as pessoas cantarem. Itaú ficava atento na hora que o pastor falava, para ouvir as instruções. Todos os índios passavam o dia todo ali, e era o dia mais feliz da semana, onde as famílias passavam ouvindo histórias da Bíblia. João Vitor, estamos no livro na página 40.
Então, nessa historinha que nós ouvimos, Davi Pietro, estamos no livro na página 40. Essa historinha é do índio Itaú, que morava lá no Amazonas. O índio Itaú ia para igreja e tocava instrumentos. Ele tocava triângulo. Isso. E lá na igreja, ele gostava de ouvir as histórias da Bíblia. Né? Então agora vamos para a página 41. Antes da gente fazer essa atividade, vamos olhar aqui para a tia Tatá. A tia vai colocar aqui no quadro um mapa. Uau, é o mapa do nosso... É o mapa da nossa terra. Isso, o mapa do nosso país, né? Olha só. Peraí, eu vou mostrar. Já tinha me mostrado. Olha só. Aqui nesse mapa do Brasil, a tia Tatá vai mostrar para vocês a região que o índio da historinha mora. Ele mora no Amazonas. O Amazonas está nessa parte verde. Vocês estão vendo que está colorido? Ó, verde, vermelho, laranja, amarelo e roxo. É um lilás. O Amazonas está na parte verde. Espera só um minutinho que tem mais um amigo chegando. Então, o Amazonas está nessa parte verde, nesse pedaço aqui, ó. É lá que o Itaú mora. O nosso país, deixa a tia pegar aqui para vocês, que a tia trouxe. Para mostrar, olha só, a tia trouxe para mostrar para vocês este globo. Eu não tenho globo em casa. Que tem aqui todas as regiões. Não tem problema, amiga. Todas as regiões do nosso mundo, né? E o nosso Brasil, que é esse que está aqui nesse mapa, ele também está aqui, ó, a tia vai achar para mostrar para vocês, ó, para quem está em casa. Peraí, isso. Ó, o mapa, o nosso país está aqui nessa região, ó, essa aqui, no, nesse globo, né, que tem todas as regiões do mundo, ó. É no verde? Está aqui o nosso Brasil. É aqui, tia? É, a tia vai mostrar. Ó. Pintar. É, espera aí pra gente fazer junto. Aqui está o nosso país. Agora a tia vai deixar aqui. De novo. Vamos voltar aqui, então. Todos conseguiram ver. Agora sim, vamos fazer a atividade no livro. Vira uma página. A tia vai falar ainda, ó. Então, vamos lá. Responda oralmente as perguntas. Então, vocês vão falar só, tá? Qual é o nome do índio da história? Itaú. Muito bem, quem quiser falar aí pode abrir o microfone, tá? Eu vou confiando aqui, tá? O nome... Itaú. Isso. Lucas, estamos na página 41.
O nome do índio da história é Itaú. E onde ele morava? Onde o índio morava? Muito bem! Muito bem, João! O índio morava no Amazonas. Mais uma pergunta. O que significa Itaú? Que a gente tá lá na história. Muito bom, Caleb. Itaú significa pedra preta. Qual instrumento que o índio tocava? O índio tocava qual instrumento? Triângulo. Muito bom. E o pai dele? Tocava violão. É igual meu pai. Agora, ó, observe a seta que indica no mapa o estado do Amazonas, onde mora o índio Itaú. Pinte esse lugar. Então, de qualquer cor, vocês vão pintar só o Amazonas, só onde tem o ar. Pode, qualquer cor, qualquer cor. Pode, aonde está o A e o M? Só pode pintar esse pedacinho. Cadê, Sofia? Mostra pra ti. Isso. Cadê, Lulu? Só esse pedacinho. Cadê, Caleb? Não, esse é o que tem lá. Isso. Cadê? Muito bom. Certinho. Cadê, Manu? Muito bem. Cadê, Guilherme? Onde você vai pintar? Olha aqui. Eu pintei de verde. Vamos lá, Felipe. Procura. É igual você vê na sua casa. Cada um tem a sua cor. Olha só, é igual no mapa. Aqui é do outro. Quer saber de cor? Vai tentar aqui só, hein? Aqui só pode aqui. Aqui? Pode. Pode só pode aqui. Tia, pronto, o que eu vou fazer? Pode pintar. Muito bem. Muito bom. Quem já terminou vai fazer a parte de baixo. Você gosta de ouvir histórias da Bíblia? Sim! Desenhe abaixo a sua história bíblica preferida. Então vocês vão desenhar alguma história da Bíblia que vocês gostam. Eu vou ter que desenhar alguma coisa que eu gosto?
Tia, já acabei. Tia, já acabei. Muito bem, João Vitor. Qual história você desenhou, João Vitor? Andar um velho. Adão. Adão e Eva. Legal, João Vitor. E você? Você está citando uma coisa de baquinha. Esperamos só um pouquinho, tá?
Muito bem, Vitor Daniel. Quer falar qual história você fez? Ô, tia, eu quero fazer xixi. Fala, tia Bruna. Olha aqui, tia, eu fiz o papai do índio. Não, agora tem. Vai, grita, pode falar. Vitor, cortou sua voz. Você pode repetir qual história você fez? Fez a Arca de Noé, tia Tatá. Muito bem. Richard, quer falar? Jesus, o mar. Jesus calmando o mar. Olha que legal. Muito bem. Mais algum amigo quer falar? Maria Fernanda? O bom pastor e a... E a ovelha perdida. Olha que legal, Maria Fernanda. Muito bem. Davi Pietro quer falar? Qual história você fez, Davi? Tá terminando? Pode terminar. Lucas quer falar? Adão e Eva. Muito bem. Quem já terminou? Vamos virar a folha e vamos para a página 42. Então vamos lá. Davi Pietro, ok? Eu já fiz. Nós vamos fazer essa aqui agora. Quer falar, Davi, o que, que você fez? Não? E não tá dando para te ouvir, Davi. Depois, se conseguir arrumar, você fala, tá bom? Então, vamos lá. Nessa página, nós temos aí as letras e de imprensa, que é o I sem a roupinha nova, e temos aí o I de roupinha nova. Olhem aí no livro de vocês, nessa parte. Isso, muito bem. Observe as letras em vermelho de algumas palavras que lemos no texto. Então, tem as palavrinhas de mãozinha dadas aí, vocês estão vendo? Eu já vi daqui. As letrinhas. E aí nós temos índio,
Igreja, tá escrito tudo de mãozinha dada. De roupinha nova. Itaú. Ilha. Violão. E triângulo. As letras destacadas são as letras I. As letrinhas que estão de vermelho. Observe como pronunciamos a letra I. Olha a boquinha aí. Tem um rostinho aí. Do lado. O ti. I. O que é pra fazer? Veja outras palavras com I. Escreva a letra I no espaço que falta. Então, aonde tem um risquinho, olhem aí no livro. Aonde tem um risquinho, vamos fazer a letra I. O tio, a roupinha dele ou a roupinha nova? O tio, é esse. Podem fazer. Isso, lápis de escrever todos os risquinhos, ó. Colocar a letrinha I. Pode colocar. Iogurte. Iogurte é a letra I. Kiwi. Tem a letra I no meio da palavra. Caqui, termina com I. Camisa, letra I no meio. E bacia, letra I no meio. Richard já fez. Muito bem, Richard. Por causa do lanche. Ela tá querendo ajudar. Oi, oi. E aí, amigos? Soninho, dá. Ok, muito bem. Muito bom.
Terminamos o livro. Pode fechar. Pode. E pegar a nossa folhinha que tem a letra I. Encontramos a folha. Quem já encontrou, vai fazer o contorno da vogal I, seguindo a seta que está aí, tá? Pode fazer o contorno com lápis de escrever, com lápis de cor, não tem problema. A letra I de baixo, o pontilhado é com lápis de escrever, tá? Então, podem fazer. Eu vou fazer de lápis.
A tia vai colocar a data aqui, ó, se alguém precisar. Deixa eu ó. A data, tá? Número 2 e 4 juntos. Que formam o número 24 do 2, que é o mês de fevereiro. Tia, eu já acabei. Muito bem, João Vitor. Muito bom. Pode pintar aí, se quiser. Ô, tia, eu já acabei.
dos amigos. Muito bem, Davi Pietro. Ah, outra coisa que eu tenho que falar pra você. O que que você tá ali atrás? Não? Amigos, todos terminaram? Sim? Então nós vamos encerrar a nossa aulinha, tá? De hoje, agora vocês podem lanchar, tá bom? Amanhã a gente encontra com vocês novamente, combinado? Parabéns! Beijo, amigos, fiquem com Deus. Olha o meu. Deixa eu ver. Olha que lindo. Que lindo, Maria. Muito bom. Tchau, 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 tchau. Te amo. Tchau, amigo. Também te amo. Tarefinha pra depois, hein? Cadê a tarefinha? Beijo, amigo. Tchau, amigo. Tchau. Eu vou